Ela sacrificou? Nós sacrificamos R$600. R$600? Sim. A senhora fez o sacrifício. Isso. E o que mudou? E mudou muita coisa, mudou tudo para melhor. Mas alguma coisa assim que a senhora pode citar, por exemplo? Na saúde eu tinha infecção no sangue, melhorou. Financeiro não tinha nada. Agora mudou bastante. O que tem no financeiro agora? Agora nós conseguimos comprar nossa máquina própria, estampar camiseta. Estava tudo amarrado financeiro. Não tinha nada. Doente, Tudo. vida amarrada. Tudo. A senhora pegou R$600 e fez um sacrifício para Deus. Que nós tínhamos. Era para pagar dívida, nós deixamos a dívida para trás e colocamos na frente. Amém, pessoal? Está curada? Sim. Gastou com remédio antes disso? Era para não gastar, porque quando eu comecei a colher bastante que apareceu isso. Colesterol apareceu, mas aí eu falei, eu não vou gastar em remédio, porque eu não tenho. E agora vocês têm a máquina? Temos muitas encomendas pela frente, tudo. Conquistaram a máquina? Estão pagando? Não, paguemos tudo. Amém? Obrigado. É só você sacrificou. Eu sacrifiquei uma bis, uma moto bis. Sacrificou a moto. A moto? Alguém mandou? Não, senhor. Alguém pediu? Não, Deus falou comigo. Sim, senhor. Te veio a ideia e você falou, é Deus, e creu. Eu pedi para Deus falar comigo e me mostrar o que era para mim colocar no altar. E daí eu sacrifiquei, eu fiz um bazar das minhas roupas, porque as minhas roupas eram tudo para mim, eu falei que não aceitava. Fiz um bazar, além de sacrificar, vendi tudo, vendi prancha de cabelo, vendi câmera digital, tudo, o que eu tinha. Fiz um bazar e o que eu não consegui vender, eu saí vendendo nas casas. E coloquei no altar, antes de eu colocar o meu sacrifício no altar, eu tinha o nome sujo, até, né, porque um tempo me afastei da igreja, tudo, eu tinha o nome sujo e o meu sonho era ter um carro. E eu era uma pessoa infeliz porque eu via pessoas da minha idade com um carro, estudando, trabalhando, tendo tudo, e eu não tinha, eu não podia nem vir na igreja com tio Vitor. E aquilo era um desgosto para minha vida, eu não aceitei. Antes de eu chegar no altar, eu já estava com o negócio fechado do carro. E como é que está hoje? Uma bênção. 6 meses depois, estou na última fogueira santa. Sim, senhor, uma bênção. E eu determinei ter o meu negócio próprio e venho lutando e sexta-feira agora, o mal já se levantou, mas eu sei que é para minha vitória porque eu fui demitida no meu trabalho. Mas eu tenho a certeza que Você quer ter o próprio negócio? vou ter em nome de Jesus. Às vezes Deus permite coisas, sabe para quê? Para a pessoa despertar logo de uma vez. Enquanto ela tem uma muleta para se apoiar, ela não tenta andar sozinha. Está entendendo, sim ou não? Isso aí não é nada. Mas mudou toda a situação. Tua vida estava toda amarrada. Toda amarrada, eu queria fazer curso, eu queria... Quer dizer, deu a moto, tem o carro. O carro, zero. Inclusive, pastor, eu ia lá nas concessionárias para ver um carro usado. E daí chegava lá, um dia eu tava com o negócio fechado de um carro usado. Cheguei lá, o cara eu vendi. Mas eu tava sempre burra, porque Deus queria me dar um zero e eu ia pegar um usado. Tá vendo? O que Deus quer é ainda melhor do que você sonha. Diga graças a Deus. Graças a Deus. Parabéns. Deus abençoe. Você fez o quê? Sacrificar. Coloquei todo o meu salário no altar, porque eu fiz pela minha vida espiritual. Eu não conseguia me libertar. Eu já estava há anos na igreja e mesmo assim estava manifestando, estava tendo problemas lá da minha juventude, ainda voltando. Então eu decidi, eu falei, não aceito mais, eu quero ter uma vida, eu não aceito mais me manifestar com Aí você sacrificou o quê? todo o meu salário. Semana antes, que eu não paguei meu aluguel, né, porque daí eu precisava, sacrifiquei meu salário. Deixou de pagar aluguel. Botou tudo no altar. Ficou tudo atrasado. Amém. Aí a pessoa lá para quem eu teve o aluguel falou, você tem até o dia tal para me pagar, senão você vai ter que sair daqui. Aí eu fiquei, meu Deus, e agora o que eu vou fazer? Eu falei, não, mas eu já tinha sacrificado pro diabo. Ficou na dependência de Deus, né? Então eu falei, não, para Deus, agora que eu vou sair. E o que mudou? Bom, eu me libertei, graças a Deus. Agora eu me sentia fraca, os problemas lá de trás eu não conseguia resolver, aparecia problema em cima de problema. Mágoas. Mágoa, principalmente a mágoa, era o meu maior problema. Agora eu perdoei todo mundo e não tenho mágoa mais de ninguém. Me perdoou também? Que maravilha. Tô brincando. Deus abençoe. Amém? Vem cá. Mas não é junto? Não é junto? O que você fez? Eu sacrifiquei o pagamento inteiro. Tudo. Tudo, é. Só que eu tava chegando na igreja. Foi fácil? Não foi fácil. Tava chegando na igreja, né? Ó, nem entendia direito. Tá bom, vai. Eu
tava chegando na igreja, daí de cara com o sacrifício, né? Daí eu já tinha feito antes, que eu já era da igreja. Ah, sim. Daí eu me lancei, né? O que mudou? Daí eu tava separado, daí foi restaurado o casamento, né? Daí eu tava mal lá na empresa também, restaurou lá, daí eu parei de beber, parei de fumar e tive um encontro com Deus. Que legal, né?